cima. Dá pra acampar aqui que toca e vai embora a trilha aqui. É, vai embora lá pra cima lá. A trilha top, hein? Vou descer. Aí pessoal, aqui em cima da cachoeira Morungaba tem captação de água, já sabe que tem casa por aqui, ó. Tem alguém captando água aqui. E ali, ó, a maior queda é essa daqui, ó. Tá ali de baixo lá. Depois isso daqui, ó. Uma puta de uma queda lá embaixo. A queda é pra lá. Bora descer. Nós brincamos bastante nas águas aqui, da parte de cima. Agora descer. Lá na toca, sem fazer nada, o Mike falou: bora pra cachoeira do Morungaba. Bora lá. Bastante vento hoje. E aí, ó. Morungaba.